A decisão foi tomada pela Prefeitura após a queda no número de internações, o que representa a queda nos leitos de enfermaria e também de UTI. De 92 leitos de enfermarias disponíveis, a Prefeitura passa a disponibilizar 50. Já em relação aos leitos de UTI, reduziu de 57 para 44. A Prefeitura ainda pede à população que, mesmo com essa significativa queda no número de internações, que as pessoas continuem seguindo os protocolos de segurança contra a Covid-19. Guto Moreira para o jornalismo da TV Alterosa.